olha, não me apareceu um. Opa! Olha aí o Vasco ali. Estás mesmo? Não, não. Este é o disparo. Não dá para dar junto. É, é claro. Dava para depois. Na boca? Na boca dá para. Sim. Está a próxima. Sempre. Deixa-me arranjar uma moto, pá. Jota, deixa-me arranjar uma moto, que eu tenho que puxar aqui um ferro. É? Onde é que ela vai? Laranja em preto? Não. Quatro dedos. Há muita coisa agora. Olha, tem que ver, sabe qual é a altura boa? Agora, não é? Tem que ver as produções. Tem que ver as produções. Se souberes alguma coisa, há pita. Olha, puxaste? Mas a nossa vai para ele. Vá lá, rapaz! Opa, aí não é fogo a facilidade, mas tu apontas a nota, ela...